I do is hustle. Em Pearls Lodge, canal Dicas e Filmes, tá trazendo pra vocês mais um vídeo, né? Cara, nossa, vai ser um vídeo de uma nova série do canal, tá? Tô matando essas vacas porque elas dropam um Wonder Apple e muita comida. Mas, galera, é o seguinte, eu não comecei, eu acabei de criar esse mundo, eu não passei pro criativo, juro pra vocês, acabei de instalar os mods, vou até tirar isso aqui pra mostrar pra vocês, vou colocar no Recipe, não sei porque tava assim. Mas beleza, agora tá no Recife. E vocês terem uma noção, ó. Não tem nada de game mode. Eu acabei de começar esse mapa. Galera, eu consegui essa Potion Sword naquela árvore ali, ó. Que vocês estão vendo, tinha alguns... Como se fala? Alguns homem-folhas me droparam essas folhas assim, eu não sei o nome deles. Ah, vou ver aqui pelo morte. É Leaf Monster, os nomes dos caras. Aí eu matei um monte deles. E essa espada tá... Tá quanto de dano? Dá 10 de dano. Velho do céu, muito bom. Muito bom. Mas, galera... É... Eu comecei esse mapa. Eu coloquei uma seed. Que aí eu tinha começado um... Um outro... Como se fala? Um outro mapa na minha escola. Aí eu comecei lá, né? Assim... Como eu posso explicar pra vocês? Eu peguei a seed. Eu peguei um pendrive, fui lá, meti... Olha só que bonito. Saca. Já tenho capacete. Mas, galera... então, eu fui lá na minha escola. Tudo mais. Aí eu peguei um pendrive e... Meti o mundo pra cá. Eu gostei do mapa... Peguei a seed e tô assim, né? É mais ou menos isso. Eu sei, é um pior resumo que vocês já devem ter ouvido na vida de vocês. Eu não instalei o Precaptator. Mas não faz mal, né? Não faz mal. Não faz mal. E meu inventário já está lutado. Que droga está acontecendo? Meu inventário fica lutado rápido, mas... Acabei de começar o mundo. Ah, tem milho. Milho, boa, boa, boa. Galera, eu tô jogando com alguns mods aqui. Não são muitos mods, mas... Serão acrescentados outros mods, eu acho, ao longo da série. O nome da série sabe qual é? Cakecraft! Sim, galera, Cakecraft é o nome da série. Mas, galera, o que é isso? Tô pegando esse milho aqui porque é muito bom, mano. O milho faz bar. O milho é muito bom pra saúde, mano. Tem milho, se não tem milho, não tem vida. Quem não tem milho? Todo mundo tem que ter milho, velho. Todo mundo tem milho. Quem não tem milho, quem nunca comeu milho não tem vida. É isso mesmo, ó, que vocês ouviram. Quem nunca comeu milho não tem vida. É isso mesmo, amigão. Vocês estão ouvindo agora. Galera, essa Potion Sword, ela tem Sharpness 1, dá 10 de dano. E, velho, dá também... Olha, eu consegui uma cela e... Nossa senhora, eu tô ostentando. Velho, eu já vou logo pra essa dungeon. Vou usar essas tochas aqui, velho. Vamos ver o que tem aqui. Ver um rato? Ai, filha. Filha da mãe com o satinho? O problema é que se eu matar, vou virar. Assim que começar a matar os outros. Ah, meu Deus! Que coisa feia essa! Ghost o quê? Ghost o quê? Ghost o quê? Ai, foi mal. Cliquei no botão errado. Galera, tô com o mano original, tá? Ghost Pump. Pump. Ghost Pumpkin. Ghost Pumpkin, sei lá o quê. Ghost. Sai daqui, Ghost. Sai daqui, é Ghost. Tô indo sozinho, o quê? Eita, pega. Tô indo sozinho. Ah, tá, né? Parou. Eita. Ai, meu Deus. Essas coisas. Essas coisas não. Quero ver o que tem no baú.
Tá, já tem cama pra eu poder dormir. Nossa, puta coxa. Uau. Só faltava alguma moradia pra eu poder, né? Ficar me ostentar e tudo mais, né? Galera, sabe o Minecraft Survival? Nossa, galera, acho que a gente começou muito. Tem muito tempo que a gente começou aquela série. Olha, formigueiro, vou pegar. Peguei. Galera, essas formigas, se a gente clicar no botão direito nelas, vão levar a gente pra dimensões diferentes. Vou pegar essas cenouras. Só vou pegar as que já estão crescidas, né? Porque senão. Deixa eu pegar de novo. Não vou nem plantar seu ladrão, velho. Mentira, não sou ladrão. Mas nós não pode. Galera! Ai, eu não acredito que o meu inventário já tá cheio. Velho! Isso é sério? O meu inventário mal começou a série e ele já tá cheio. Eu não consigo acreditar no que eu estou ouvindo e estou. Nossa senhora, eu não acredito. Eu não acredito nessa. Meu inventário já tá lotado. Vê se pode uma coisa dessas. Acabei de começar, meu inventário já tá lotado. E uma bagunça. Nossa senhora, Deus. Nossa, seca palacaluca. Cê é louco? Cara, eu pelo menos tenho uma espada. Boa. Vai voar. Uma espada pra poder me defender dos mobs. Ah, mas vamos lá, né? Eu não tô acreditando. Como tem árvore ali? Sério? Isso é o que eu. Isso é sério? Isso é sério? Ah! Boa, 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 boa. Pelo que eu me lembro, eu tinha feito um buraco. Foi aqui, mais ou menos, o buraco que eu tinha feito. Foi mais ou menos pra cá, né? Mas. É, foi mais ou menos pra cá que eu tinha feito o treco. Ah, mas fazer o quê, né? Ah, não tem espaço. Que coisa linda. Vamos pegar essa madeira, então. Já vou transformá-la. Boa. Eu preciso fazer meio que um canto, assim, pra dormir. E acho que já tá de noite. Eu esqueci de colocar alguma bright. Eu sei se vocês não estão vendo nada. Galera, vou colocar alguma bright aqui. E já volto. Galera, voltei. Nossa senhora, eu coloquei alguma bright. Como vocês podem ver, agora tá tudo mais claro pra vocês. Não vai mais precisar usar essa tocha aqui. Ai, olha aí, trapo, velho. Isso acontece comigo, velho. Na hora que eu tô gravando, por que isso acontece, mano? Velho, eu preciso fazer um esconderijo pra eu poder ficar. Ah, morcego, morcego, morcego. Vem aqui, vem aqui, vem. Vem, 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 vem. Eu posso me. Matei! Ah, moleque! Agora eu posso voar, meu Deus, finalmente. E o que minério é este? Será que dá pra quebrar com isso? Ah, não, isso aqui é. Isso aqui é meu capaz. Caiu lá embaixo. Tchau. Mas, galera, vamos lá. Eu vou começar aqui a fazer um canto pra mim, eu acho. Isso aqui nesse canto. Tá, assim já tá bom. Eu não pretendo que isso seja minha casa, nem nada disso, não. Mas só um esconderijo, né, sabe? Esconderijo de leve. Deixa eu colocar essa caixa de tempo aqui no lugar errado. Ai, que lindo. Ah, velho, pode ser aqui mesmo, tô nem aí. Vamos lá, né? Eu não tô nem aí pra largura nem nada disso. Só quero um canto pra eu descansar, Nossa Senhora. Tem vários itens aqui, galera, pra poder ainda tá minerando, Nossa Senhora. Acho que eu vou dar um corte minerar, velho, pra caceta. Porque, velho, é muito chato minerar e eu sei que tem muito minério. Também a gente tem dima. E, velho, é chato.
muito chato ficar me mirando. Também deveria ter colocado o X-Ray, né? Mas não, sou do raço, um pouquinho aqui, né? Cabeça de sei lá o quê? A senhora? O castigo. Não, acabou aqui, ó. Dá tudo, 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 no meu guarda, tudo, nossa senhora. Que aflição, que aflição, tá com esse entalho cheio, nossa senhora. Até lutou aqui, ah não. Ah tá, eu tô no morte, não pode dormir, pensei que é. Tá bom. Bom, agora pode, né? Bom. Ah galera, acho que eu esqueci de mostrar minha skin. Tô mal se eu esqueci. Essa é minha skin. Só tem isso aí, né? E pelo amor de Deus, uma polícia aí pra você que vai ser possível. Nem pra tirar o capacete. Já é essa que é minha skin. E é que eu vou usar por muito mais tempo do que as outras skins. Mas galera, eu vou dar uma minerada grande. Uma grandiosa minerada. Galera, vou fazer. Mano. Muita coisa aqui, velho. Muita coisa, muita, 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 muita coisa. É, assim, eu... É, aquele corte básico, né? Vocês sabem o corte, né? Pra eu poder tá mirando. Vou também ver se eu pego algum Dima, algumas coisas assim. Aproveitar que o Dima agora é mais fácil de se pegar. Se achar, na verdade. Eu também vou... Eu acho que eu vou estar lá bem, mas ok. Bom, não sei direito. Mas galera, não, vou fazer melhor. Esse vídeo vai ficar por aqui. E vai ser até melhor pra mim. Porque daí vai ser um pouquinho mais fácil, né? De postar e tudo mais. Galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não vai não ter nenhuma aventura, nem nada disso, nem essas coisas assim, não. Foi mais uma introdução, né, da série. É, foi mais ou menos isso. Olha, tá muito lindo, isso é bom, mano. Isso é bom. Fiz uma espadinha aqui pra mim. Vou usar essa poja de sogro aqui. Agora, vai ser mais uma introdução esse episódio. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Como sempre, se gostaram, cliquem em gostei. Se gostaram muito, assinem os favoritos. Isso vai ajudar muito na divulgação. Divulguem aos seus amigos também, pra o nosso canal crescer mais, tudo mais, tal, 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 tal. Virou um ghost. Ah, virou ghost, eu sou, né? Vida louca, sim. E, bom, né? Acho que agora eu vou ficar por aqui mesmo. Eu, ai meu Deus, olha aí, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram, clique em gostei. Ah, mano, eu já falei isso, mas... Ui!